do canal Ônibus do RN. Hoje estamos aí nessa máquina para diesel 1600 LD aqui da Master, é o carro 2080. Pessoal, hoje estamos indo aí aqui de Mossoró para Salvador, aí na capital da Bahia. Quero abordar um assunto aí que eu... Olha meu amigo Gleitz ali, ó. Um assunto aí, pessoal, que é meio polêmico, mas eu quero dar o máximo de detalhes possível aí nessa viagem, beleza? Nós vamos falar hoje aí sobre viagens em dupla, né? Às vezes é um pouco complicado, às vezes é legal, às vezes não é. Muita gente não gosta, mas vamos falar aí sobre isso, beleza? Estamos saindo agora. Hoje dia 27 de janeiro, 2h10 da tarde. Vamos dar um embarque, pessoal. Parceiro Gleitz aí, ó, preparando aí para mais uma missão. E vamos lá. Vamos lá que daqui a pouquinho nós volta aí. Nossa viagem. Esse vídeo de hoje é patrocinado, diga aí, vídeo patrocinado, nunca fiz isso na minha vida, o meu amigo Isaac Pascoal, hein, Pascoal Viagem, empresa aqui de Mossoró, trabalha aí com van escolar e agora tá investindo no turismo aí, um microzinho, comprou um Neobus aí, depois a gente vai mostrar pra vocês. Ele disse que ia patrocinar uma caixinha de monstro pra minha inglesa, tu não, meu? Show de bola, mas o homem tem palavra, Isaac Pascoal. Tem palavra, acredito. Tem palavra, se ele falou, tá falado. Ele disse que vai patrocinar pra eu o nome dele sair no vídeo. Então, tá lá, né? Botar o nome do homem. Depois eu vou fazer um vídeo aí com o micro dele aí pra vocês verem. E é isso aí, esperar as caixinhas de monstro chegar lá em casa. Pessoal, terminando nosso embarque aqui, dando início à nossa saída às 3h30, né? 3h30 da tarde. Muita chuva aqui em Mossoró, quase que a gente não termina de embarcar o pessoal. E é isso aí, meu irmão. Voltando nos assuntos lá, falei pra vocês, né? Viagem com dupla tem suas vantagens e suas desvantagens. Parceiro aqui já sabe, aqui a dupla da Master que bota pressão aqui é o Iero. Mas tem vez que você pega uns parceiros que complicado, sabe? Não é não, Lito? Verdade. Nas viagens você pega um parceiro que não colabora com você nos horários, né? Colabora em questão de horário, questão de trecho. Aqui na Master mesmo tem parceiro que ele vem uma viagem dessa com você, mas dentro quando chega dentro da cidade, ele não pega nem a pau. Ele leva para uma viagem de Salvador, ele leva daqui até Salvador, mas chegar lá dentro, ele não pega nem a pau. Então, é, assim, é um pouco complicado, sabe? Complicado. Aqui, eu e ele aqui, a gente... Não é isso não, o que der para um, deu. Eu gosto muito de trabalhar
à noite, né? Vocês sabem, eu já falei nos vídeos. 12 horas, eu gosto de puxar as 12 por 12. Mas já tem paciente que não gosta, né? Então a gente tem que ver aí a. Tem que, na verdade, é um consenso. Por lei, 4 horas e meia, se eu não me engano, e 15 minutos, né? 15 minutos de descanso. Então, por lei, deveria a gente trabalhar 4 horas, outro mais 4. Só que, na real mesmo, ninguém faz isso, né? Trabalhar só 4, puxar 4. Eu acho assim, pra mim, no meu ponto de vista, isso se torna mais cansado. É quando eu vou pro Maranhão, acho que vou puxar logo 12, o parceiro puxa 12. Com aquelas paradazinhas que a gente faz, né? Já é um tempo de descanso. Mas aí cabe a cada um, né? Às vezes quando eu vou com um parceiro que acho que um Dion, por exemplo, Dion, ele não gosta. Dion, ele não gosta de puxar 12. Quando eu vou com o Maranhão, ele não gosta. Puxar o dia todo e eu puxar a noite. Mas é assim, aí quando eu vou com ele, a gente trabalha até o almoço, depois. Até a janta troca novamente e assim vai. E eu já tô preparando a caminha ali, ó. Preparar a cama ali que eu vou já puxar um cochilo. Hoje o dia foi puxado. O parceiro aqui passou o dia descansando. E eu fui lá na garagem ainda dar um grau nas rodas, deixar brilhando pra isso. Deixei aí, roda brilhando pra isso. Cara, que trabalho que eu dei. Mas é isso mesmo. Já tirar um cochilo agora e puxa aí até a janta ou até a noite, mais um pouquinho pra noite. E eu amanheço o dia lá. Nossa.
pessoal, nossa primeira parada aqui em Cachoeira dos Índios, na Paraíba. Ela vem aqui pra jantar. Vamos lá dar de jantar o pessoal. Um pouquinho tarde, 8 horas da noite. 8 e meia, na verdade. Vamos seguir. Pessoal, 1 hora da manhã. A paradinha aqui do ponto de apoio em Salgueiro. Eu tô, tava dormindo, acordei agora. Sonão, caralho. E vamos continuar aí agora. Enfrentar aí o desertão. O desertão do Ibol. E agora é com a gente, viu? O Gordinho já tá aí, canteiro. Só rolou um atrasozinho aqui, daqui a pouco eu converso com vocês. Deixa eu posicionar a câmera aqui, beleza? Vamos lá, minha gente. Vou ligar o som aqui. Vamos lá. Pessoal, rolou uns... um estresse ali. Mangueirinha de ar estourou. E o que aconteceu, gordinho? Aí baixou a frente do carro. A mangueira do ar estourou e baixou, né? A frente. A gente levou até... até o local da janta, né? Então, onde a gente ia dar a janta. Aí esperamos o pessoal jantar. Quando foi, quando terminou a janta, o Gordon foi tirar o carro pra botar num dick lá, que o carro tava muito baixo, não tinha nem como olhar embaixo. Aí o Gordon engatou a ré. Aí o bicho, o bicho engrenou. Conseguiu mais tirar de marcha, né, rapaz? Desligar. Aí pronto, aí lá vai o... aí o ai ai ai, foi grande, viu? Ainda bem que um colega de caminhoneiro conseguiu, quer dizer, o mecânico lá deu a dica, né? A gente colocou esse soprador no do caminhão, aí encheu um pouquinho o balão, a gente conseguiu desengrenar. Aí pronto, aí levamos pro dick, aí consegui tirar o vazamento lá da mangueira. Mas nisso aí a gente perdeu cerca de quase 2 horas. Um atraso, bastante atraso. É isso aí, faz parte, né? Vamos sumir agora, 1 da manhã. Deu pra dormir um pouquinho. O gordinho vai tirar um cochilo. Volta aí, né? Encerrar aqui a primeira parte desse vídeo aí, dessa viagem. Vamos já entrar aqui no estado da Bahia, saindo de Pernambuco, 2 horas da manhã. Encerrando aí a primeira parte. Vocês assistem aí a segunda parte. Vou fazer um especial aí, a gente passando por esse, que é um dos trechos aí mais perigosos do Brasil, BR-116, Bahia. Beleza? Valeu. Se não é inscrito aí, se inscreva, deixe seu like e vamos lá para a segunda parte.